Gente, hoje eu vim no vídeo de hoje fazer pra vocês, mostrar pra vocês como que eu faço o meu sabão, tá? Pra lavar vasilhas. Você pode lavar roupa, fazer o que for, tá bom? Que é meu sabão glicerinado, tá? De álcool. Então, vamos lá? Vem comigo. A gente vai começar assim. Vou diluir primeiro a soda. Aqui, ó. 0,5 litro de água para 0,5 quilo de soda. A gente vai deixar dissolvendo aí, vocês saem de perto. Vamos colocar ali para ela dissolver. Então, aqui, gente, nessa outra bacia, a gente vai colocar 1 litro de óleo. Eu vou deixar tudo no, na descrição do vídeo, tá? Como esse aqui é 800 ml, vou pegar mais 200 ml pra colocar aqui. Eu vou fazer assim com óleo novo, gente, pro meu sabão sair bem clarinho. Colocar mais um pouco aqui pra inteirar aqui. Mais ou menos 200 ml. Tá? E agora, 2 litros de sebo. Vou buscar ali e eu já volto. 1 litro de sebo, ó, tá limpinho, eu coei. Você vai misturar com o seu óleo. Com 1 litro de óleo, vou lá buscar mais um. 1 litro de sebo. Ao total, 1 litro de óleo e 2 litros de sebo. Tá bom, gente? E aqui, gente, para 1 litro de água, 0,5 quilo de açúcar. Você coloca para dar uma fervidinha, aqui já tá morninho. Lembrando que aqui tem 1 litro de óleo, 2 de sebo. Tá morninho, gente, não pode estar quente, tá? Bem morno, ó, que você pôr o dedo, ó, permanece, tá bom? Então a gente vai misturar essa água aqui. É uma açúcar com água. Vamos dar uma mexidinha. Use as luvas, gente, máscara, tá bom? Eu, porque eu sou acostumada a fazer aqui. Mas é bom, vocês vão fazer a primeira vez aí. É sempre bom usar, né, gente? Vou ter que comprar máscara. Agora a gente vai colocar 2 litros de álcool de posto. Dá uma mexida. Eu vou pegar um pouquinho d'água pra sempre ter aqui. Porque se chegar, a hora que eu pôr a soda subir, eu abaixo ela na hora, viu? Vou pegar um pouco d'água aqui. Pode ser que não suba, mas pode ser que suba também. Agora eu vou colocar a minha soda que eu já derreti. Vamos pôr a soda. Ó, dá uma subidinha assim, é normal, tá, gente?
Se chegar a subir muito, vocês só jogar a água. Fica mais longe assim. Ó, tá subindo. Ó. Subiu, joga água. Agora é mexer até dar o ponto. Isso é por causa da soda com o álcool. Sempre deixa uma aguinha. Agora a gente vai deixar até sabonificar. Eu vou mexer aqui. Agora eu volto. Agora eu vou colocar na forma. Já sabonificou. Ficou bem grossão. E ele seca muito rápido, gente. Agora vamos informar. Isso aqui que sobrou, a gente ajeita, tá? Pra gente tá usando, né? Então, meu sabão vai ficar aqui até secar, tá bom? Aí, a hora que ele secar, eu volto pra mostrar pra vocês, desenformar. Sendo que eu vou lavar a casa, então eu vou usar essa água aqui pra tá lavando. Tá bom? Olha o tanto de espuma que dá, gente. Fiz agorinha. Acabei de fazer. Gente, agora eu vou desenformar meu sabão. Desenformei. Eu vou pegar uma faca ali pra cortar. Eu não fico sem esse sabão aqui em casa. Maravilhoso. Eu gosto dos pedacinhos menor. Vou ajeitar ele aqui. Cadê mais? Aí eu vou deixar ele secar ao ar livre. Olha que barra bonita. É esse sabão aqui, gente, que eu uso no meu dia a dia.
Vocês pediram pra mim, pediram. E ele é de álcool. Tem um cheiro. Uma delícia. Cheirinho de álcool. Vou cortar. Cheira álcool. Gente, não precisa ficar preocupado que não dá cheiro de gordura. Viu? O cheiro que aparece aqui é só o do álcool. Muito bom. E essas barras também, se você quiser tá derretendo, você fazer, aqui tem como você fazer detergente caseiro com elas. É muito bom. Eu vou contar quantas barras deu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29 barras, 30 com essa. Gente, me rendeu 30 barras de sabão. 30 barras de sabão. Compensa muito, gente. Olha, que beleza. 30 barras. Aqui dá pra me usar mais ou menos 3 meses. Que eu só uso esse. Então tá bom, meus amigos, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Do vídeo. Meu sabãozinho que eu faço pra me usar. Cheirosinho. Uma delícia. Tá bom, gente? E ele é glicerinado também, porque ele tem o açúcar, tá? Então é isso aí. Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo. Tchau. Vamos testar nosso sabão? Ó, a bucha não tem nada, ó. Ó, a bucha não tem nada. Vamos testar o nosso sabão, gente. Vamos ver? Ó, vai dar um cheiro. Ó, ó. Vamos ver o brilho que dá nas vasilhas? Ó.